gente fica feliz de poder estar entregando mais um equipamento que tem recursos da prefeitura, recursos próprios, junto com o do Ministério da Educação, para vocês estarem também cuidando. É importante, a gente pede que a gente zele por esse equipamento, que é de vocês, para vocês. Cada atividade que tiver aqui dentro, que vocês possam abraçar, sentir como se fosse um pedacinho da casa de vocês. Que é isso que vale. A gente tem que trazer o patrimônio público para nossa posse, porque é de cada um de vocês, tá? Então esse é o meu pedido, meu agradecimento e os meus parabéns para toda a comunidade de Chimoio, que vocês merecem. É com imensa satisfação que eu me encontro aqui a presenciar essa inauguração em nome de meu pai, Francisco Xavier de Souza. Foi um homem que tanto honrou o seu cargo político como vereador eleito e depois como suplente. E digo a vocês, essa inauguração eu agradeço primeiramente a Deus e a todos vocês que estão presentes, ao Romeu Aldighieri, que isso foi aprovado na gestão dele. Eu queria em primeiro lugar dizer, Xavier Filho, a dona Torquata, ao Zé Antônio, a todos, que pequenininho conheci o Xavier, que era grande amigo do meu saudoso querido tio Eliezer Arruda, do meu amigo, do pai do querido Davi Bonfim, que foi prefeito também, e andava muito com o tio Eliezer, ia no Cocal quando era pequenininho tomar banho, ia nas Palmeiras e passava por aqui, às vezes almoçava com o Xavier, e foi uma pessoa simples, humilde, que trabalhou pelo bem de Timunha, que merece a homenagem. Eu fico muito feliz por ter começado essa obra enquanto prefeito e agora voltar aqui enquanto deputado, a Amanda continuar a obra e entregar. Eu queria aqui agradecer a presença de todos, parabenizar a população de Timunha por esse empreendimento, mais uma obra entregue à população e que a população possa usufruir. E que aqui a Secretaria de Trabalho e Desenvolvimento Social, a Secretaria de Educação e a Secretaria de Esportes possam as três unidas gerenciar esse equipamento e fazer com que a população de Timunha tenha esse equipamento à disposição todo dia, de segunda a segunda, das 8 da manhã às 22 horas. Com muito respeito à comunidade. E hoje nós estamos muito felizes por receber um equipamento como esse, que no qual irá incentivar bastante a prática de esporte, as práticas culturais. Com certeza a comunidade só tem a ganhar. Então, para mim, como um membro da comunidade, eu quero agradecer às pessoas responsáveis por trazer esse equipamento. Falo em nome dos meus colegas, de pessoas da minha idade que jogavam há uns 10 anos atrás e hoje, por alguma razão, até de que demanda tempo, não está atuando. E também em nome da juventude que hoje está inserida nesse meio futebolístico, no futsal e tal. Eu acho que agora é uma oportunidade da gente controlar também o nosso tempo.